Em São Lourenço, na região sul do estado, o governador participou dos festejos dos 130 anos do município de 43 mil habitantes. Em frente à prefeitura, fez a entrega de um caminhão de hidrojateamento para a desobstrução das redes de água e esgoto. Vai contribuir muito com a macrodrenagem e a drenagem de todo o sistema urbano aqui do município de São Lourenço do Sul. Também foram repassados 2 milhões de reais ao município para a compra de um terreno, onde será instalada a área industrial. Anunciamos também a construção da subestação de Piratini, da subestação de Dom Feliciano, da subestação de Morro Redondo. Um investimento reforçando o programa de energia no campo de mais de 131 milhões de reais. Depois foram repassados 1 milhão e 100 mil reais ao Hospital da Santa Casa. O dinheiro vai ser usado para a construção de uma UTI regional com capacidade para 10 leitos. A emergência também vai contar com outros 30 leitos. Portanto, o senhor vai ver a UTI funcionando e nós voltaremos aqui e já com indicadores de salvar a vida com qualidade. Na Escola Municipal Marina Vargas, o governador prestigiou a formatura dos alunos do Pronatec. No Rio Grande do Sul, foram efetivadas mais de 100 mil matrículas nos últimos anos. A nossa missão é acolher as pessoas através dos programas sociais, qualificar através do Pronatec e empregar através das nossas agências Cine, FGTAS, que recuperaram nos últimos anos a capacidade de receber as pessoas. No final da tarde, Tarso Genro participou da abertura oficial do 10º Encontro Estadual de Saúde Mental. 4 mil agentes e trabalhadores da área da saúde debateram o fim dos manicômios como alternativa de tratamento. Um governo como o nosso seria um governo incompleto se não tivesse esses tipos de políticas que estão inscritos aqui, que estão no coração, na cabeça, pensamento de cada um de vocês, tanto os destinatários das políticas como os operadores dessas políticas que estão participando aqui conosco.